Você pode ficar aqui. Mas assim que tiver um celular e eu te ligar, você vai ter que se esconder no quarto de empregada. E não sair de lá até que eu mande, combinado? Combinado. Eu já vou avisando que é a última vez que eu ajudo você. Eu vou conseguir roupa, dinheiro e tudo o que me pediu. Mas assim que conseguir, arruma outro lugar pra ir, porque não pode ficar aqui eternamente. Tá bom. Algo mais? Sim. Eu não quero que você se meta na minha vida. E não me importa se você vai dizer à Regina que eu não sou filha dela. Eu não tenho medo de você. E quer saber? Nem medo de ficar sozinha. Porque graças a Deus eu não estou. É. Eu já percebi. Com certeza você acha que esse fulano que te traz pra esse apartamento pra se divertir com você vai te dar tudo e vai te proteger de tudo, não é? Não pense que eu sou burra, garota. Simplesmente basta olhar pra esse lugar pra perceber que aqui não tem nada de bom. E se você acha que esse homem vai deixar tudo por você, está muito enganada. Por isso, é melhor a gente levar a vida em paz, tá? Porque eu te garanto que mais cedo ou mais tarde, você vai me pedir ajuda.